domingo, esse texto poderoso de libertação. Jesus. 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 E de joelhos comigo. Jesus, eu te amo. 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 Terceiro mistério. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Jesus, eu te amo, mas quero amar-te mais e mais e mais. Quarto mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.